motorista, motorista, olha o poste, olha o poste. Não é de borracha, não é de borracha, é de ferro, é de ferro. Vai contra outra. Leitinha tá na cozinha, fazendo chocolate para a vovó. Esse peixe é grande pau. Mais dança! Dança! Dança, neném! Motorista, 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 olha o poste, olha o poste. Calma, dançando é a melhor. Motorista, motorista, olha o poste, olha o poste. Ciranda, cirandinha, vamos todos cirandar. Vamos dar a meia volta, volta e meia, vamos dar. O anel que tu me deste era vida e se quebrou. O amor que tu me deste era pouco e se acabou.